Olá, amigos e amigas do grupo Orquidioterapia. Mais uma vez estamos aqui no Orquidário da Terezinha Kunz para mostrar os bastidores. Dessa vez o vídeo vai ser um pouquinho diferente. A gente vai mostrar uma parte do orquidário que quase ninguém conhece, a não ser as pessoas que visitam aqui. Olha só. Ali, naquela janelinha branca, é onde a gente faz o atendimento dos nossos clientes. Tá? E aqui nessa parte, é a parte comercial, essa parte aqui a maioria já conhece, né? Aqui é onde a Terezinha faz os vídeos. Lá nos fundos é onde as plantas são preparadas, as coquedamas são feitas, as caixas são embaladas, as plantas são embaladas para o envio, né? Essa parte aqui todos já conhecem. Hoje vamos fazer um caminho diferente. Olha só. Para quem vem visitar a gente aqui, tem a oportunidade também de levar suculentas, né? Nós temos um estoque bem considerável de suculentas aqui. A Terezinha também faz coleção delas. Tá? Lembrando que a gente não envia suculentas pelo correio, tá bem? Somente orquídeas. Olha só, mas temos muitas opções aqui para quem vem visitar. Seguindo aqui. Olha só que passarinha linda, tá? Deu flor faz pouco tempo. Então, verde é o que a gente mais tem aqui. Olha só o que a gente acha pelo caminho. Olha que linda essa flor. Totalmente verde. Vamos seguir as coquedamas aqui. Olha só. Pessoal, aqui todos os lugares possíveis que a Terezinha acha vira um lugar para colocar orquídea. Olha só. Aqui tem um pezinho de manga, a mangueira. E embaixo, olha um monte de plantas. E assim, ó, vou dar a volta aqui, mais algumas suculentas. Olha só que pendurada, que linda que tá, pendurada no pezinho de ameixa, olha as raízes. Aqui atrás também, olha, mais um monte. Lá nos fundos, mais orquídeas, as coquedamas penduradas. A Terezinha mora ali nos fundos, pessoal. E aqui embaixo é onde a Terezinha passa 80% do dia dela. Então, sempre que um cliente tem dúvidas e eu não sei responder ali, eu saio de lá e venho aqui embaixo perguntar para ela. Ela me explica, ou eu trago o telefone com as fotos, né, que o cliente envia, e aqui embaixo eu mostro para ela e depois eu volto lá em cima e respondo. Aqui é onde acontecem as plantações. É onde tudo praticamente acontece. É o trabalho que ninguém vê. Vou até a Terezinha. Opa. Tenho que cuidar aqui. Porque... olha só. Oi, Terezinha. Oi, tudo bom? Estamos fazendo mais esse vídeo ali, essa live, para fazer e mostrar para vocês como é o nosso trabalho dia a dia. Embora a gente tenha as mudinhas perfeitas, saudáveis, bonitas para oferecer para vocês, mas atrás disso tem um trabalho, tem uma equipe e nós dia a dia estamos fazendo o nosso papel de fazer que a produção seja perfeita. E esse aqui então é o lugar mais adequado, que eu gosto mais de estar, né, fazendo com que as plantas se multiplicam, se adaptam aos ambientes variados. Também tem trabalho a mais, vamos mostrar aqui, já que estamos ali, vamos mostrar aqui o nosso trabalho extra, né? Apesar de uma outra plantinha nova, precoce, está florescendo, mas ela precisa desse lugar ainda, ela precisa de um inso que a gente tem que tirar de vez em quando para não tomar conta do vasinho.
E assim a gente vai fazendo o nosso trabalho render frutos, né, para chegar até a casa de vocês e lá vocês continuam o mesmo trabalho. Mas o que nós queremos trazer a esse vídeo de hoje é mostrar que a gente aqui tem vários tipos de orquídeas, seja catleia, simpídio. Essas aqui então são plantas novas de um cídio que precisa agora essa semana de uma boa limpada nelas. Aqui a gente tem catleias que são sobras, que às vezes a gente multiplica um vaso, daí elas vão para cá. Também aparece isso, né? Esse aqui, ó. Aqui tem. Pessoal, essas plantas que você fez o replantio delas faz quanto tempo? Essas aqui a gente fez o replantio de toceiras grandes, que a gente tá, essa mais ou menos estão acompanhando as catleia bebê. Estão ali 3 meses que a gente replantou elas. Essas aqui são diferentes das catleias bebês, porque as bebês elas vêm de semente e aí a gente faz com que elas vão direto pro vaso. Essas aqui são as toceiras, da qual nós começamos a trabalhar, nós começamos a mostrar para vocês que através de uma toceira a gente pode multiplicar, e é o que nós estamos fazendo aqui, mostrando para vocês. Essa então estão os 3 meses que a gente colocou, a gente separa tudo bem direitinho. Essas aqui, essas levaram um tombo, eu digo assim um tombo porque essa estava bem bonita o ano passado, por maio, junho. Estavam bem verdinha, bem do jeito que era para ser. O que que aconteceu? A gente se descuidou um pouquinho, por isso eu digo para vocês, quando vocês têm o ar livre embaixo do sombrite, vocês têm que proteger. O que que nós fizemos agora? Botemos esse ferinho nessa mesa. E é só estender agora o plástico por cima, elas estão protegidas. Ano passado, elas levaram geada e por isso então a gente diz para vocês, tomem cuidado que elas levam mais um ano para se recuperar de novo, e isto às vezes elas nem se recuperam mais. Tá, então essa mesa aqui, essa fileira, ela recebeu geada, é isso? Essa mesa aqui recebeu geada, lá para cima ela já estava coberta, mas lá tem umas novas. Mas vamos por aqui, já que nós estamos ali para mostrar. Sim. Vamos mostrar. Essas aqui são valquerianas, né? Para quem conhece valquerianas, elas sempre estão nesse troca folha, cai folha, vem flor, vem muda, e assim ela vai variando. Daí a gente tem um cantinho aqui para mostrar, estamos começando com isso também. Lembrando, gente, que a gente não envia ainda valquerianas, a gente não tem ela para comercializar no momento, tá? Essa aqui, a Terezinha está cuidando delas, né, recuperando e multiplicando, mas a gente ainda não tem feito envio de valquerianas. Para ver onde é a melhor ela se adapta. Essas aqui então são mudinhas também, são bebês que a gente tem aqui. Aqui então para cá a gente tem, tá para olhar aqui agora o verde, tem a simpídio. E a novidade que a gente agora tá começando timidamente, mas nós queremos começar. Quando vamos começar? Vamos começar com tudo. Vamos ter novidades. Embora a simpídio é uma planta que floresce no inverno, então agora já estamos ali encatinhando dentro da simpídio, já temos algumas fotos, vocês puderam ver recentemente, onde a gente tem simpídios que floresce também no verão. Isso quer dizer o quê? Tanto no sul, onde é frio, lá para o norte, onde é mais quente, outros estados que é mais quente, elas também florescem. São variedades da simpídio, só que se adaptaram, estão sendo adaptadas para os climas quentes, né? Ser cultivado em climas quentes também. Embora vocês cultivam, só que ela não floresce. Mas nós querer oferecer para vocês plantas simpídio que também floresce no verão. Pois é, pessoal, a gente vai logo a gente vai mostrar para vocês os simbídio havaianos que serão enviados para todo, que poderão ser enviados a todo o Brasil e poderão florescer, e irão florescer, na verdade, em todo o Brasil. Nessa.
Esse aqui, então, para quem acha que é pouco serviço que a gente tem, né? Olha aqui, ó. Quem planta, essas aqui são plantadas na terra. E quando a gente coloca uma terra boa, pode colocar algum pouquinho de esterco. E esterco, como é de um animal, né? A gente sempre tem algum isso que traz para junto da planta. Mas isso não é não é que vai fazer mal. Isso até vai fazer bem. Mas para nosso trabalho, é um trabalho a mais que a gente tem por fazer. Isso aqui a gente faz depois de uma chuva que vem, a gente até aproveita de dois em dois meses, coloca um pouquinho de adubo, nasce impídio. Isso são coisas que a gente está fazendo aqui nesse local que a gente está mostrando e vai mostrar para vocês. Então vamos para outra etapa agora. Esse incho no meio do corredor, a gente Sim. até deixa às vezes de propósito, enquanto que não está chovendo, enquanto que não tenha umidade, mas ela tendo no incho, tendo no chão mesmo, ela já segura a umidade para passar para as plantas, né? Pessoal, olha só, quem costuma vir visitar a Terezinha aqui no orquidário, muitas e muitas vezes encontra a Terezinha com barro até no meio da canela. É bem comum isso acontecer. Ela fica, às vezes, fica envergonhada, né? Mas não dá tempo de trocar de roupa. O pessoal já chega e ela já tá aqui com barro, porque ela realmente passa o dia inteiro aqui trabalhando. Aqui a gente tem dois canteiros que a gente está cultivando. Essas são catleias raras. Dificilmente a gente consegue encontrar, por isso a gente, de vez em quando, que vocês ganham, que diz em cima, catleia rara. Então, é desse lote que a gente está tirando para vocês as que melhores já estão para serem transportadas. Também, de vez em quando, tem um incho. Aqui, ó, a gente colocou nesse formato aqui também. E para não cair o vasinho para baixo, para servir aqui dentro, então a gente pegou maior e coloca ela aqui dentro. E assim a gente vai improvisando, vai fazendo para não tá mudando cada dia, cada hora que a gente tem outras variedades, outros tipos de vaso. Então a gente vai fazendo. Esses dois canteiros, então, são as catleias, que eu digo catleias raras, que a gente se surpreende quando elas começam a florescer, né? São novas também, a gente conseguiu um lote e fez as divisões para poder, para mais pessoas poder mandar também, se um dia elas estiverem preparadas para serem enviadas. Mas por enquanto elas estão ali, estão se recuperando, estamos fazendo também um trabalho de estudar mais elas. E é isso. Assim a gente Olha vai... só, pessoal, ali umas coquedamas penduradas. Olha só essas phalaenopsis aqui já na coquedama. Pessoal, essas phalaenopsis aqui foram plantadas junto com as primeiras que foram enviadas também. E olha só como é que elas estão. Super enraizadas. Pegam chuva, pegam, né, estão embaixo aqui do sombrite também. Então, elas se adaptaram muito bem à coquedama. Ali atrás tem mais algumas. Olha Deixa só. Eu passar para lá, para nós mostrar. Uma é que é a coquedama em si. Olha aqui, ó. Aqui, ó, ela tá ali por falta de espaço no momento. A gente colocou aqui. Olha só, gente. Na cerca, né? Aqui a gente tem no varal, como eu sempre digo para vocês. Bota um arame farpado, que não vai acontecer que elas vão enralar tudo para um canto só. Aqui, ó, só para vocês verem. Vamos olhar aqui, ó. Vamos primeiro começar pelas raízes, tá? Olha aqui, ó. Tomaram conta. A folhagem dela também deu uma melhorada. Aqui, ó. Não é, ó, aqui, ó. É, sujeirinha, é uma florzinha, né? Que Sim. caiu. Aqui, bem-vindo broto. Olha só, gente. Do galinho velho que a gente não cortou. Agora ela deu um outro galinho novo. Olha aqui, ó. Quanta haste. E vai ter tem, flor. E vai estar tá a flor também. Por isso, vamos Opa. Pendurar ela para cá de novo, que ela estava acostumado. Pessoal, então olha só, quem recebeu as primeiras também deve ter esse resultado em casa. Eu recebo algumas dúvidas, Terezinha, de pessoas que, ai, mas a minha coquedama não se adaptou aqui.
Aí eu pergunto, mas elas chegaram faz quanto tempo? 15 dias. Não, né? Elas têm... Essas aqui, quando nós começamos a plantar as coquidamas, isso faz o quê? Uns 4 meses? Essas aqui, sim. Sim, faz uns mais quatro um pouco meses, até. Até 5 meses. O que que acontece? Essa aqui, ó, tem um inso, olha aqui, ó, também, até ali ele vai, porque a gente tem substrato aqui dentro, né, tem isopor, e depois a gente colocou o esfagno ao redor. Essa aqui secou, tá? Contrário dessa aqui. Olha só, essa haste toda seca. Ela tá seca. Ela tá segurando o vasinho por enquanto a gente deixa, não tem fungo, não tem nada. E ela vai, logo, logo, ela vai começar a sair a brotação dela, uma nova haste. E assim, é uma, não é uma que nem a outra. Umas fazem assim, essa aqui, ó, vamos mostrar aqui também. Vamos mostrando ali, ó. Aqui, ó. Olha só, gente. Que bonito, ó. Aqui, essa aqui tem umas florzinhas velhas penduradas. Essa aqui era a haste inicial. Inicial. Ela deu outra hastezinha aqui para florescer. Aqui, tá vindo mais uma. Vem mais uma aqui. Então, eu pergunto para vocês, vale a pena ou não vale ter paciência e acreditar naquilo que a gente está fazendo? Vamos seguindo para... Olha só, gente, olha, mais umas com coquedamas ali. Essas são as intermédias. Tem de tudo aqui, né? Tem vários tipos. Tem a castleia, essa aqui também é uma das que pertence a esse grupo, que são as raras, né, que a gente tem. A gente diz raras porque nem o nome a gente não conseguiu, porque era um lote que a gente tinha e viu que as flores dela eram diferentes, por isso a gente está cultivando elas com maior carinho. Pessoal, aí a gente fez na coquedama e também no vasinho. Pessoal, olhando isso, essa parte aqui, é visível que é paciência. Essas plantas pegam chuva, elas não recebem atenção constante, porque podem observar, olha só, eu tô na parte de baixo. Calma aí, Terezinha. Olha o tanto de planta que tem para cuidar. Então, não tem como a Terezinha olhar todas as plantas todos os dias. Então, as que já estão plantadas, bonitinhas, a coquedama, elas recebem mais atenção da natureza do que da gente. Aqui, ó. Tem outra também. Essa é da flor gigante, como vocês devem ter lembrado. Já vai vir uma ali, ó. Aqui já vem uma também. Daqui uns dias, eu tô vendo agora porque eu tô mostrando para vocês. Mas muitas vezes acontece que eu vou ver a flor quando ela ficar colorida, quando tem alguma coisa diferente. E isso, se ela estando na natureza, como eu disse para vocês, a chuva é o nitrogênio dela, é que faz a folha bonita. E o vento, né, faz com que ela tenha as suas raízes e se fixa no vasinho. Ou na coquidama, ou na árvore onde ela estiver plantada. Vamos colocar ela aqui para cá, não mudar muito de lugar, vamos colocar ela do mesmo jeito aqui. Então, tudo que a gente orienta, pessoal, vocês serem os cuidados em casa, são os cuidados que a gente também tem aqui. Tá, olha, vou passar por essa flor linda que tá aqui. Aqui a gente tem essas aqui, que logo, logo elas vão estar florescendo, a gente vai estar passando para vocês também. Essa. Aqui ela tá num vaso, mas nós vamos mostrar para vocês onde ela muito, muito gostou muito de estar plantado na coquidama também. E nós vamos passar para as coquidama e daí nós vamos poder enviar para vocês e vocês daí terão... Elas lindas em casa, elas lindas ali atrás. Aqui também temos dessas aqui. Sim, tem bastante. Ela toma umas florzinhas, parece umas pipoca, uns cachos assim. Com muito brotinho bonito ali ainda, que linda. É, essa ali tem um brotinho. Vou subir. Tudo para vocês poderem ver, ou é com brasilite. E assim, gente, olha só, vou mostrar uma. Ó, aqui também, algumas vezes não dá certo. Né? São plantas, a gente testa, a gente faz tentativas, coloca em ambientes diferentes para ver como é que elas reagem.
E nem sempre a gente consegue salvar todas, né? Essa daqui ainda acho que ainda a gente recupera, porque as raízes estão lindas ali, né? Sim, essa ali vai um tempo a mais, ela já estava mais pálida quando a gente plantou, né? O que que vai acontecer? Isso aqui vai caindo aos poucos, a folha dela, mas aqui a raiz, ela aqui está bonita, e esse aqui também está são ainda, ela vai, e aqui ela está interrompida, olha aqui, ó. Ela interrompeu aqui o miolinho dela. E aqui ela vai brotar. Logo, logo nós vamos deixar aqui a cor muito bonita. A flor faria ainda, gente. Tem, né? E daí depois ela vai brotar e vai criar uma nova muda dela e vai florescer. Então, o que mostra mais uma vez, paciência. Né? Se a sua planta ficou feinha assim, observa o geral dela. Não arranca do vaso onde ela está, ou no desespero a gente acaba prejudicando a planta. Ah, essa daqui é muito procurada, Terezinha. Essa aqui, agora a gente também está conseguindo algumas mudas menores, porque até agora a gente teve só grandes que a gente conseguia adquirir. Essa é a vanília. Essa aqui, então, é uma trepadeira, é uma orquídea também. Ela floresce idêntico a uma orquídea, o formato da florzinha dela. E é a vanília que é extraído a essência da baunilha. Tá? Para quem gosta de bolo, gosta de cuca, gosta daquele cheirinho dela, é essa aqui. Eu plantei aqui agora para ela poder se ajeitar aqui. Ah, semana... Lembrando, gente, que a gente não envia a baunilha ainda, justamente porque todas as nossas baunilhas estão desse tamanho, para maior. É, e daí a gente está agora começando a fazer estaquias ou estou atrás de mudas pequenas, mas como às vezes para vocês é difícil, para mim também é difícil, porque eu preciso de maiores quantidades, né? E daí aqui, ó, daí fica difícil também para mim. Essa aqui é uma variedade também muito linda. Se vocês soubessem, sentissem o perfume quando ela tiver com flor, às vezes eu já fiz foto, postei alguma coisa, ela é a bromélia pendente. Ela é plantada, se adapta na coquidama também, e ela dá aqui, e ali ela vai dar um filhotinho, e esse filhotinho ele desce, aí sobe a florzinha, e cada filhotinho que vai descendo, sobe depois o filhotinho. São tudo coisas que a gente vai fazendo pesquisas, e na hora que vocês adquirir a sua planta com nós ou querer visitar aqui, a gente tem já a resposta de todas as dificuldades que a gente tem. Para cá nós temos aqui as dendrobium, que são a farmeri, distuflorum, agregatum, aí a gente tem elas por aqui. Vamos dar uma olhada também. Cuidar para não cair aqui atrás. É, aqui está um pouco liso por causa do incho, né? Ali a gente tem nas coquidama, aqui está tudo preparado, que vem o frio para nós colocar plástico aqui por cima. Aqui tem elas, ó, que a gente tem elas, plantas novas também. Plantas novas, isso são tirados assim, a gente diz planta nova. Achei uma, meu, é só um pouquinho, me espera. Ai, Deus, o que ela encontrou ali? Me espera ali. Que eu... Tá, eu não vou atrás não, Terezinha. Me espera ali que eu vou pelo incho mesmo. Ah. Eu não, gente, eu não sei como o que ela encontrou. Eu disse antes lá embaixo, de vez em quando tu chega aqui e sai pulando de alegria. Olha, eu não tinha aqui, visto ainda. Aí aqui, ó, aqui que nós achamos hoje nesse vídeo. Floração fora de época, né? Floração fora de época. Que quando a gente tem ela no tempo, elas florescem. Elas são plantas novas. A gente repôs, a gente fez assim de uma toceira. A gente depois da floração fez divisões, e essas divisões às vezes tem uma outra que ainda queria florescer, só que a gente interrompeu, mas ela no tempo ela floresce. Essa aqui, olha aqui, ó. Nossa, não, ela tá ali, linda, ó. Muito linda, ela toda amarelinha, essa aí, tá? E olha só, pessoal, que choveu. Eu acho que é a Distiflorum, uma coisa assim, não me lembro agora de momento ali, porque a gente tem muita coisa, muita planta. E aqui tá chovendo essa semana, então as plantas estão bem alegres. Sim. Daí essas aqui são as Cristotoxum também, né? Que também são amarelas, nessas aqui.
também são amarelas. Aqui adaptamos também esse modelo que eu falei antes, num vaso maior, que a gente coloca para ela não cair para baixo. Essa aqui é muito pequenininha, para a gente não estar mudando cada volta e meia o nosso canteiro onde a gente vai colocar. Fica ali no lado de cima, agora vou mostrar a minha. Olha só, gente, essa daqui. É comum isso acontecer, né? Ela perdeu as folhas, sim, e ficar sim, só... Sim, isso é normal. Isso porque ela é da família Dendróbio. Dendróbio é aquela olho de boneca. Mas não quer dizer que por aqui ela não vai ter flor. Ela vai, tanto como ela vai ter flor, ela também vai ter brotos. Ela vai fazer mudinhas por ali. Ou vai dar flor. Mas é da família aqui, as raízes dela também, na coquedama se adaptou. E a gente tem pendurado ela aqui também, junto com as demais. Eu vou passando aqui, vou mostrar uma... Isso ali embaixo, lá no final as raras. Aqui as cymbidiums. Vou subindo e encontrar 13 ali na frente. Opa, cuidado para não cair. Gente, olha, realmente é um piso bem irregular, né? Às vezes eu falo que eu ainda vou encontrar 300 esparramadas aqui no chão, porque... Ali a gente fez um tipo de um asfalto para nós, com pedrinha, né? Para não precisar estar caindo, porque é bem aqui, ó. Também... As minis estão ali com maior sucesso. Essa aqui é uma variedade que são dessas flores aqui, ó. Rosinhas mini. Ela tem a tendência de dar o cachinho com flor, aí quando cai a flor, ela dá do outro, ela é quase que nem a Phalaenopsis, ela dá de novo um cachinho separado, olha aqui, podem ver, com flor de novo, ela começa tudo de novo, ela floresce muito tempo. Então, gente, se as flores caírem das suas plantinhas, não corte a haste flora, porque vai vir outras florzinhas. Olha aqui, ó, dá pra ver, ó. Aham, tá vindo mais flores. Olha só, gente, na coquedama, esse que elas são. Essa vermelhinha aqui, a amarelinha também, não é chuva de ouro, ela é bem parecida com suculenta, a folha dela é suculenta, e essa aqui então secou. Mas ela tá se adaptando aqui nesse vasinho de barro, né? Que tem abertura. Vou ver se não tem mais água dentro. A gente colocou às vezes. Uhum. Essas aqui são as... Me lembro agora. Ludiquese. Também. Ali na coquedama. Estão ali. As vão florescer também. É também da família Dendróbio. Né? Da olho de boneca. Terezinha, outra... Família. Floração fora de época. Fora aqui. De época é a Catleia intermédia, né? Deu uma florzinha aqui, tá dando uma florzinha lá também, lá no meio, vi também. Aqui, aranha, todas elas se adaptam. Essa aqui é da Oncidium, ela é a aranha, né? Que vai popularmente as pessoas conhecem como aranha. Essa aqui já são outras, né? Também da família das Dendróbio. Que tem uma também, Farmeri. Às vezes a gente tem uma mistura. É que quando ela tá misturada, assim, uma variedade com a outra, então elas estão mais recente plantadas. Sim, gente, olha só. Aqui, essas... Passeando por aqui, a gente viu também esse aqui, esse vaso ali. Olha só, aqui, logo, ó. Logo vai ter fotinha delas. Vai ter pra foto vocês. Delas. Não é muito grande a florzinha dela, mas ela dá um cachinho bem caprichado para embelezar e colorir o nosso ambiente. Mostrei aqui o seu vaso de suculentas, lindo aqui também. Ah, sim. É, com suculenta, a gente, a pedido dos nossos clientes, eles também, a gente então estudou e está trabalhando com esse também. Mas não estamos enviando, gente, a gente não envia suculentas. Não, é só a mesa oficial que vem aqui para a gente ter uma coisa diferente. Esses aqui também são tudo da família Oncidium. É, todo só deixa eu mostrar esse aqui. Canteiro aqui. Aí tem outro varal de catleias, né? Sim, pessoal, essas catleias que estão aqui em cima, geralmente é o mesmo caso das bebês que a gente já explicou. A caixa vai, e aí não encontra o destinatário, não... Aí a transportadora traz de volta, chegam bem sofridas aqui, porque às vezes fica até 2 meses dentro da caixa. Sim. E aí a gente tenta recuperar todas elas, né?
Às vezes, uma folha ou outra seca, quebra ou assim. Às vezes, a gente deixa também assim. Ela vai se recuperando. Ali, ela tem o tempo dela e ela gosta de estar aqui. Quando vê, quando a gente vê, é uma floração, coisa mais linda, né? Aqui tem as tem umas misturas ali de enfalo também. Mais flores ali. Aqui tem umas falhanopsis também. Olha só, gente, eu quero mostrar isso aqui. Olha aqui. Ela também foi interrompida aqui no meio. Esse vaso aqui, pessoal, ele estava lá em cima e a gente fez a rega com mangueira. A água, num dia quente, foi assim, foi uma imprudência nossa. Nós molhamos por cima. Num dia quente, acho que, né, aqui nós temos 40 graus com frequência. E era umas 2, 3 horas da tarde. Ela não resistiu. Algumas aconteceu isso daqui. Né? Depois a Terezinha veio e explicou que não se pode molhar durante o dia, quando tá muito quente. Porque pode acontecer da água ficar aqui dentro, ó, acumular aqui e apodrecer a plantinha. Somente essas. É, mas nem por isso ela está perdida. Aqui também aconteceu, que a gente tinha um lote ali. Olha aqui, ó. Brotinho novo. Brotinho novo vindo por aí, tá? É. Olha só, já tá vindo flor. Olha. Acha que já. Aqui já tem uma maior. Tá, tá pra olha ver só. Bem. Pessoal, pra aqui ver. Praticamente todas aconteceram isso. Olha só ali embaixo. E aí a gente colocou aqui com a chuva. Tá, ela tá se recuperando bem também, ó. Aqui também, novos. Ó. Não chegou a perder a haste, vai começar a brotar aqui. Até ali onde ela tá presa no arame tem um broto bem grande. Aham, olha, tá, desculpa, deixa eu ver se eu consigo bem colocar. Prensada ali no aramezinho. Sim. Isso são coisas que a gente tem que observar. Mas do resto deixa a natureza fazer a sua parte, se encarregar. Esse aqui já tem um brotinho maior. Eu vi antes uns que já tem um broto bem maior. Elas estão vindo agora com brotação nova e não se entregam. Só as falhanopsis. Né? A gente quase perdeu um lote inteiro depois dessa rega imprudente. E aí as plantas foram trazidas para cá para recuperar. Né? Elas não serão enviadas, obviamente, mas elas trarão flores pra gente muitas e muitas vezes ainda, como já estão trazendo, olha só. Não é é a segunda floração do ano, não. Em 6 meses, né? É, desse tempo que a gente tem. Essa aqui também são catleias. Aqui a gente tem pendurado também, entre elas um cílio, né? Se adaptam também ao natural, à aqui natureza. Embaixo também tem umas, olha só. Essas são umas diferentes. Gente, todos os lugares possíveis a Terezinha dá um jeito de pendurar a planta. Aqui tem as olhas de boneca agora, isso. Que a gente tem um lote ali, elas vão começar daqui um mês, 2 meses, aí vai começar a floração delas, né? Aí vai estar colorida, porque são várias cores que a gente tem ali já preparadas para florescer. Florescerem. Mas a gente não sabe a cor delas ainda, a gente tem que esperar as flores vir para poder separar. E essa então são aquelas que eu falei para vocês antes lá que a gente tem. Elas se agarram, ó. Elas fazem a parte delas também. Ali aqui, ó. Dentro, sempre, olha, observem aqui, ó. Só observem uma coisa. Aqui, ó. Vejam as raízes ali grudadas. Gente, já estão grudando, olha só. E elas estão no tempo, tranquilamente. Quando tu pega um vaso assim, depois da chuvarada, assim ela não pinga mais. Mas ela, ó, assim ela começa a pingar de novo, né? É que tem água aqui dentro e ela tá se tranquilamente, não tem problema nenhum se ela tá plantado e colocado nessa gente, posição. Dessa raiz. Olha só, gente, a flor dessa planta, ela é magnífica. Daí temos aqui, temos essas aqui. Mais flor ali. Que são bebês, né? A gente mostrou ontem essas bebezinhas. Vamos passar rapidinho mostrando. Essas são as bebês já plantadas há 3 meses, né? E a gente tem colocado lá também umas menores. Ali tudo elas penduradas, tanto no vasinho como na coquidama. Elas estão penduradas ali, aqui em cima tem outro tipo. São mais variedades quando a gente tem alguns canteiros que tem bagunça. Vamos dizer assim,
E outros canteiros, então, que é aquela variedade, é aquele canteiro que tem. Aí fica mais fácil de você poder molhar quando precisa ser molhado, porque cada uma tem que ser molhada diferente. Essas aqui eu molho de um jeito, aquelas ali, um sítio que já há mais tempo estão plantadas, elas são molhadas de outro jeito. Essas precisam de adubo, essas lá de vez em quando a gente dá adubo, se talvez sobra uma dessa. Que tem umas que a gente passa. Leopoldes, né? Essas são as Leopoldes, né? O vento trabalha. Aqui tem as Denfala, ali também tem uma flor bonita, só que a gente não alcança ali. Né? Tem uma florzinha lá atrás, gente. É, tem uma ali. Terezinha, não precisa, a lastra vai cair aí, mulher. Se cair, vamos fazer 20 cacetada. Deu para ver um pouquinho aqui, sim. Ó. Tá ali. Deu para ver aqui. Tem mais aqui para ver, ó. É, tem mais umas para ver a época delas florescer. Então vamos para cá e... Gente, olha só esse piso aqui, é totalmente irregular. Tá. Mas é que tá dando certo, beleza? Sim, eu vou cuidar aqui só para não cair. A gente também fez a experiência de plantar as bandinhas na coquidama. Estamos... É. Ali, esse ali é um lugar de aulas. Tipo, olha só, a gente faz diferente. Olha aqui, ó, como ela tá vindo. E, só que a gente só plantou as pequenininhas, gente. Porque como as grandes já tem a raiz... Bem... Essas que estão dentro do vasinho, essas a gente não tira mais. Essas aqui estavam sem vaso, por isso então a gente fez essa experiência. A gente nunca faz a experiência de uma planta que dá saudável, que está bonita dentro do vaso, que está se desenvolvendo. A nossa experiência de fazer as coisas dar certo de uma maneira diferente são as que estão mais sofridas, que estão mais assim necessitado de carinho, de alguma coisa diferente. E aí então a gente faz ali as experiências, né? Essas aqui também estão. Olha o tamanho dessa, gente. Essa aqui ela é diferente, ela é bem, o porte dela é bem, bem grande, assim, ela tem a tendência... E olha o tamanho dessa planta, pessoal, olha ali, o vaso dela é gigante, olha. Bom, só. Também, olha a altura aqui, ó, dela. Também ela tá nessa posição. Hã? Né? Ali com broto novo, ali aqui, ó, esse aqui também é um broto novo, já floresceu. Elas são lindas, lindas. E todas que estão ali são assim, desse tamanho. Só que elas estão ali atrás, tem mais flor. Eu vou tentar chegar lá, gente. Gente, é bem tudo caindo aqui. É aqui se segurando. E ali vai, então, para a nossa natureza, né? Que a gente sempre cuida um pouquinho dela. Um pouquinho não, a gente cuida até... Até demais, porque houve um tempo, né, que isso aqui, ó, o temporal destruiu e a gente colocou algumas árvores, fez ali uma ajuda para, de novo, a natureza se encarregar e fazer com que elas viessem de novo, porque é a nossa área de natureza aqui, né? Essas aqui são intermédias, né? Essas então a gente coloca para cá. Essa não precisa cobrir elas do frio, porque a gente tem um sombrito em cima e as árvores ali a gente não precisa cobrir. Então a gente deixa elas mais separadas, porque não necessita de um cobertor, né? Quando começa a chegar o frio para nós. Olha só. Pessoal, a ideia hoje era justamente mostrar para vocês. Né, o vídeo está se estendendo bastante, como é que as coisas funcionam no dia a dia aqui. E é isso que a gente faz o dia inteiro, né? Cuidar delas para que vocês recebam plantas lindas em casa. Né? É muito trabalho. Olha, achei umas pimentas aqui também. Ah, essas são pimentinhas, são outro tipo de pimenta, né? Tá, então... Que a gente nem... vai fazendo a experiência, porque tem certas plantas que às vezes é preciso a gente ter junto das orquídeas, porque tem umas plantas que gostam de ser atacadas por... aqui também tá uma. Olha só, eu passei por aqui e nem tinha visto. Olha só, no vaso, floridona, e na coquedama também, com a flor linda. Aqui também tem uma planta mais velhinha, é, ela ali, ó, com as raízes de fora, mas já tá vindo de novo com uma hastezinha para florescer. Uhum. Também aqui, ó. Aqui tem
orquídea passarinho. Tem vários tipos de plantas também, né? Tem umas passarinhos, aqui tem mais algumas. Pessoal, olha, a Terezinha vai me xingar depois, mas vou mostrar, olha só. A bagunça, né? Isso, sim. Aqui, ó, mostrar a bagunça. Aqui isso, ela vai replantar algumas suculentas, mas olha só. É trabalho mesmo, gente. Ela põe a mão na massa e ela tem ajuda, né, das meninas também. Mas é isso aqui. O dia inteiro. São plantas que estão todas sendo cuidadas. Aqui também tem uma com raiz, bastante raiz. Ela está pendurada muito tempo já. E ela está ali. Muito show. Então, por que que a gente quis mostrar isso daqui? Para vocês verem que os cuidados que nós temos aqui, que o lugar que elas ficam aqui, é parecido com... Olha que linda. Com o que vocês têm em casa também. Que não é preciso fazer todo um ambiente, todo um espaço lindo e fechado. Porque é natureza, gente. Olha isso. Só tem o sombrite aqui por causa do sol. Essa parte aqui é coberta. Mas recebe muita claridade, né? Tem claridade o dia inteiro. Né? E aqui, olha só. Mais então, com plantas. Desativado, né? E a gente aproveita e coloca... Sim, ali tem mais um galpão, gente, que a Terezinha também não queria que eu mostrasse, mas que ele vai logo, logo vai estar desse jeito, porque não tem mais onde colocar a planta aqui, né? Então, todos os dias ela pensa em um lugar novo. E aí aquele galpão ali também logo, logo vai virar. Olha só, plantas de todos os tipos e diversos plantios também. As plaquinhas, as plantas que vão ser replantadas. E por aí, olha, opa. Então é o dia inteirinho aqui, gente. Trabalhando mesmo. É, ali o galpão. Logo, logo ele também vai estar cheio de plantas. Né? Olha, e as árvores, como eu disse, não sei se dá pra ver daqui, mas onde dá pra colocar orquídea, é colocado. E assim é em todos os nossos pés de árvore aqui. Né? Ali é a casa da Terezinha, como eu mostrei mais cedo. E ali atrás da casa da Terezinha, gente, é o... É onde... É o primeiro, né, Terezinha? A segunda parte, a segunda... segundo lugar que a gente fez, né, para poder acomodar as plantinhas e acomodar as pessoas, quando a gente fazia palestra e coisa assim. Que agora não... Esse tempo passou, por causa que as meninas não me deixam mais... Fazer essa parte, né? Me ocupa bastante tempo, né? O tempo diminuiu. Na recuperação delas e no plantio e no estudo. Olha só. Acho que a gente vai encerrar por agora, né? Acho que a gente mostrou tudo que a gente queria. Aí mostrou aquela lá embaixo, lima, que tá com flor também. Sim, eu passei por lá. Ali tem um monte de lixo que a Terezinha não queria que eu mostrasse. Mas é que recolhem toda... Eu acho todas... que eu vou fazer diferente. Na próxima vez que nós fazer um vídeo, eu vou dizer... De propósito, mostra isso aqui. Daí ela não vai mostrar. Assim ela mostra. Ela sempre diz, faz, tudo faz parte. Né, é a realidade, gente. Né, a nossa realidade é essa. Tá? Então, acho que é isso, né? A gente era por aqui. Agora, então, a gente caminhou bastante e mostrou um pouco da nossa bagunça, da nossa tarefa, dia a dia. Por isso a gente sempre diz, trabalhamos de segunda a segunda. Mas quando a gente tem uma folguinha que não está atendendo lá no orquidário... Ah, é, o orquidário está fechado, gente, estamos... Está fechado, é, por isso a gente então aproveita e se adianta nas outras tarefas, né? E o orquidário, por enquanto, a gente não está, né, atendendo, mas é isso aí. Tudo passa e com certeza isso também vai passar. E aí quando nós abrir de novo ao público, atendimento, vai ter muitas novidades, vai ter muitas surpresas, né? Que a gente está se preparando e providenciando enquanto que o atendimento não pode ser possível e não... A gente respeita. E a gente sempre diz assim, tudo passa, mas um deve cuidar do outro, né? Não cuidar de si mesmo só, a gente também deve cuidar do nosso irmão, do nosso amigo, das pessoas como um todo, né? Aí, com certeza, isso vai passar e nós vamos
poder nos encontrar novamente, né? Se encontrar novamente e vamos lá, então. Tchau, tchau, gente. Tchau, até outro. Terezinha, eu vou finalizar mostrando esse daqui no pezinho de limão. Olha aí, ó. Gente, por hoje é isso, gente. Tchau, tchau. Que todos fiquem bem.